доеду Джимай. Professor Sharp, tem um momento? Depende de como você quer usá-lo. Eu vi um brasão na sua mesa e gostaria de saber mais sobre o seu tempo como Auror. Bem observado. Acho que posso conversar um pouco. Passei anos perseguindo patifes que lidavam com artefatos de magia das trevas. Parece um pouco mais perigoso do que ensinar poções. Em geral, é. Se bem que eu já vi algumas misturas bem criativas na minha aula. Eu tive muito sucesso quando era Auror. Mas o sucesso pode deixar a pessoa acomodada se a confiança não for equilibrada com humildade. Um passo errado em batalha mudou tudo. Posso perguntar o que aconteceu? Bom, eu acho que vale o relato. Meu parceiro e eu seguimos um suspeito até o porto em Scarborough. Ele estava tentando contrabandear cabeças encolhidas. Deduzi que ele trabalhava sozinho. Mas me enganei. E eles sabiam que estávamos indo. Assim que pisamos no navio, bem, quase não consegui escapar com vida. Já o meu parceiro não teve tanta sorte. Eu acho que ser Auror é terrivelmente perigoso. Sinto muito. E é mesmo. Mas ninguém tem a sobrevivência garantida. Prestar atenção. E não só a minha aula. É isso que eu quero passar para todos vocês. Poções e venenos são praticamente idênticos. Até você beber do frasco errado. Bem colocado, professor. Disse que viajar faz bem para mim.
Qual é o objetivo das minhas tarefas mesmo, professora? Claro, meu bem. A professora Weasley me pediu para te passar algumas tarefas para garantir que seu aprendizado continue florescendo fora da sala de aula. Quando concluir todas elas, volte a falar comigo. Então saberei que está na hora de te ensinar flipendo. Partindo para outra aventura, é? Oh, Merlin, o que estava pensando quando usou a coruja da família para enviar esse poema ridículo para Bulbatons? Você percebe o quanto prejudicou sua reputação? Por Merlin, até a coruja parecia envergonhada. Seu período letivo é feito para você estudar, não para ficar de namorico à distância. Contenha-se! Caros artistas, mais uma apresentação. Tentei usar uma varinha. Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia.
Fique um pouco e ouça a nossa. Jovem colega. Alô, Homora. Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Lumos. Vingar-se o Leviosa.
aquela loucona de 1400. Adorável. Isso sim é classe. Se Hogwarts sobreviver ao reinado desse diretor, acho que podemos ter um bezerro apaixonado no comando. Que não tinha visto tantas plantas aqui antes. Dick acha que você devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Thank you.
Eu sempre disse que viajar faz bem para a mente. Expelliarmus! Reparo! Revelio. Vou te machucar.
Melhor ficar de olho em lugares altos pela escola e ver se acha as bexigas da Zenobia. Que você devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Velho. Vou cuidar de você. Lomos. Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o Pod Flu. Não posso ir até lá. Partindo para outra aventura, é?
de poções é chata e feitiços um tédio. Brincar com fogo é o melhor remédio. Expelliarmus. Confringo. Fringo. Expelliarmus.